Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando, hoje trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Sim galera, eles acabaram de soltar o trailer da Eula, demo da nova personagem de Genshin Impact, Eula Luz Tremeluzente. Vamos ver o trailer, tá? Eu tava ansioso pra esse trailer porque eu espero ser um trailer do caralho, porque é uma boneca, né, gasosa e tal. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de se inscrever, deixar o like aí, que são três vídeos e uma live de Genshin todo dia, beleza? Então vamos lá, deixa eu aumentar o volume aqui. Vambora. Espero que esteja top, tá? Vamos ver. Porra. Dance of Sacrifice, Act 3. Flickering Candlelight. Como é? Ih, caralho, ela dança, menor. Calma aí, deixa eu botar a legenda aqui. Peraí. Aí, ó. Bora. Rapaz, ela dança tango, mano. É uma mulher de Dance of cultura, ó. Sacrifice, Act 3. Flickering Candlelight. Ó. A mulher de classe, vapo, menor. Ó, depois desse trailer. Depois desse trailer, tô vendo o nego querendo pegar ela, hein? Que isso, moleque. Ó. E tu escuta os sapatos do. Ó. Você escuta os espaços, os passos que ela dá com salto. Eu não sei o que é isso, sapatilha. Eu não sei porque eu não sou mulher, não entendo essa porra. Mas sei lá, mano. É elegante. A Eula é uma personagem sexy sem ser vulgar. Diferente da Mona. A Mona é vulgar. Agora a Eula não é vulgar, não, mano. Sexy sem ser vulgar. Ó. Vai, fufi. Ó. As a descendant of a fallen ancestry, I alone must break free from the chains of revenge. Rapaz, tô vendo a galera querendo pegar ela depois desse trailer, hein? E realmente, se você parar pra ver, combinou muito essa música com o trailer do vídeo, porque ela bate conforme o ritmo de dança. Cara, na minha opinião, é um trailer criativo e é uma boneca criativa, que tem uma história interessante. Cara, vendo assim, eu interpretei dessa forma, que ela bate conforme uma dança de tango, né? Elegante como ela é, faz totalmente sentido, mano. Sincronia total. Ó. Olha lá, ó. Are you here to spy on me? No, I was just worried you might be in trouble. Not yet. It Que takes two isso? to tango, shall we? Caralho! Mano, esse, na minha opinião, depois desse trailer do Zhongli, eu achei que esse trailer foi um trailer mais cultural. Como assim cultural? Sabe, o do Zhongli, o trailer do Zhongli ainda é o melhor. O trailer do Zhongli combinou tudo. A música é uma parada mais cultural da China, o ritmo da música da Eula combinou também. Então, para mim, o segundo melhor trailer dos personagens em questão de cultura, sincronismo com o personagem, a música e tal, que faz jus ao que a boneca é. No caso, a Eula, ela bate conforme como se estivesse dançando. Por isso que eu estranhava, porque ela bate, tipo, como eu vou, ela bate sensualizando. Mas não é aquela coisa sensual para provocar, sabe? É uma coisa sensual com respeito, sem ser vulgar. E ao mesmo tempo, ela é sensual atacando. Agora que eu entendi por que que ela bate virando a bunda, fazendo gesto e tal. Mano, tô te falando, depois desse trailer, um monte de cara vai querer pegar ela. Tanto a galera da comunidade geral do Genshin, homem, mulher, vai querer, com certeza, que é uma personagem que combinou muito com o trailer. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!